pessoal, hoje nós estamos aqui na casa da Margarida porque ela está numa situação de apuros. A panela dela que ela fazia sabão furou. Então nós vamos fazer uma surpresinha para ela. Vamos conversar com ela, vamos fazer a surpresa. Boa tarde, dona Vera. Tudo bem, graças a Deus. É. Dona Margarida, tem casa? Tô. Boa tarde. Boa tarde. Ô Margarida, hoje eu estou numa missão especial aqui. Tudo bom? Tudo bom. Não pode cumprimentar, né? Por causa da quarentena. É. O que tá fazendo aí? Ah, descascando inhame. Tô limpando inhame. Ó, beleza. Você não parou, né? Não. Então, não nós. Não vai parar, não. Nós aqui na roça temos esse privilégio, né? Graças a Deus. Né? Não é aglomerado de gente, nós pode continuar trabalhando ainda, né? Graças a Deus. Mas você sabe de uma coisa? Eu vim aqui numa missão especial, porque me falaram, eu quero ver se é verdade, né? Que a sua panela de fazer sabão furou. Furou aqui, ó. Eu quero que a senhora mostre ela. Cadê o furo? Eu não tô vendo nada. Aqui, ó. Meio, um, dois, três, furo. Ah, tá. É isso, bota na luz aí que fica mais fácil. Agora tá bom, é. Olha só, filha. Já era velha, né, essa panela? Já é panela velha, mesmo, até que durou bastante. Durou bastante, né? É. Legal. Então, aí parece que foi a Adriana que viu no grupo que você tava com esse problema. Desde quando que tá esse aí sem panela? Ah, desde anteontem. Desde anteontem. Foi quando ela me falou mesmo, então. E aí eu lavei, me lavadinha e põe lá pra secar. Daí foi ontem, falei assim, vou fazer sabão. Aí eu fui lá, peguei a sorte que eu peguei a panela e isso, tivesse despejado gordura. Despejado lá, tudo e ia vazar tudo, né? E é capaz de dar um incêndio ainda, né? Já pensou, Sérgio? Deus me livre. Pelo amor de Deus, né? E ali o seu fogãozinho, né? Vamos mostrar o fogão lá, que eu gosto de ver aquele fogão lá. Tá feio, lógico. Mas é por isso que eu gosto dele. Ah, tá desafocado o meu fogão. Não, mas a turma fala, eles falam. Se tiver bonito, eles falam. Se tiver feio, eles falam. Meu fogãozinho. Não, mas é porque ele é tão pequenininho, Margarida. Olha só, gente. Sabe o que tá quebrada a chapa já, tem que comprar outro. Então a próxima coisa vai ser a chapa que você vai ter que arrumar, né? Sabe o que parece? Aquele fogão de casa de conto de fada, né? Então esse daqui, na verdade, foi um tempo que tava de greve. Uhum. Aí não tinha gás. Aí eu resolvi fazer isso daqui com pedra e barro. Aham. Uhum. Barro e pedra que tem. E aí ficou pra sempre. Aí agora fica aí, vai caindo, vai emendando ele. Oh, mas então, se alguém quiser arrumar uma chapa pra Margarida, ela tá aceitando também, eu né? Aceito também. Uma chapinha de coração. De três bocas. Ou pode ser de quatro? É de três bocas. É, porque de quatro você vai ter que puxar esse armário pra trás, né? Aí é muito apertado, né? Não. Nossa. Dá pra... Mas ficou legal, olha, você fez a base de pedra, né? E ali, ó. Pedro e barro. Aham. Muito legal, Margarida. Eu não sei, eu gosto dessas coisas assim, improvisadas, né? Que funciona, né? Aí eu fiz pra cesão e tá servindo pra fazer sabão. Aham. E pra aqui, guardar a caixinha em cima também. E aqui, quem que tá aqui? Como você chama? João Vitor mesmo? Isso. João Vitor, né? Tá ajudando a mãe, João Vitor? Não, motor da moto. Ah, eu tô pensando que é a tampa da panela de pressão. É do motor da moto. Já pensou em larar minha panela de pressão desse assim? Desse jeito? Tá bom, você nunca faz isso, né? Ô Margarida, mas é o seguinte. Eu entrei em contato com algumas pessoas. E aí eu queria que você fosse lá no carro, porque tem uma surpresa pra você. Que surpresa é essa, Chico? Vamos lá ver, ué. Vamos lá ver. Você pode ir? Posso. Mas eu acho que vai precisar de mais mão pra levar. Ô, João Vitor. Oi. Você não quer ajudar a mãe? Porque eu acho que vai ter muita coisa. Boa. A gente vai buscar uma coisa, aparece outra. É. Eu quero ver a cara da Margarida aqui. E a horta? Tá? Bom. Agora tá saindo, né? Agora tá saindo. Parou de chover. Agora tem que já não tem muita coisa, que tá vendendo bem, graças a Deus. Que bom. A turma tá encomendando, vocês estão entregando ou não? Não, nós estamos entregando, tem alguém vem pegar na horta e nós faz entrega também. E esse o barranco aqui estabilizou, né? Que é o negócio da... Ah, mas estou esperando que eles vão vir amanhã para ver. Ah, lá, amanhã? Pra ver o buracão lá, ali tá saindo água para mania velha. Sei. Vamos sair da rua aqui. A que... nova sai só um pouquinho de água, mas velha que saiu. Vamos ver se tá aberto aqui, vamos ver. Aí, tá aberto. Pega lá, Margarida.
É, tá aí. Seu Chico, que é isso, seu Chico? Ô Margarida, eu arrumei uma panela, daí ela deu cria no caminho. Nossa, nasceu mais uma? É, nasceu mais uma, pode é. Pegar? Pode pegar, pode pegar. Nossa, era uma. Nasceu. Nasceu duas. Nossa, seu Chico, mas. Não, essa aqui, nem ó. Eu tô acreditando que essa verdade. Essa aqui foi o Edu lá do Restaurante Soberana. E essa aqui foi uma pessoa que falou pra não falar o nome. E ela falou assim que ela gosta muito de você e queria que você fizesse bom uso da panela. Ai, não precisa saber quem é. Ela, que Deus dê em dobro pra ela. Legal. Deus, nossa. Eu falo, Deus abençoe mesmo. Você gostou? Gostei. Esse aqui serve, nossa, essa panela? Ah, serve, nossa vida, isso aqui, ó, tá ótimo. Legal. Ô João, eu vou pedir pra você ajudar sua mãe pra levar, porque tem uma gordura que o Edu deu pra sua mãe pra fazer o sabão. Gordura de porco. Isso aqui é do Eduardo, né? Ele ligou pra mim passar lá, pra mim. Pode pegar. Lá. É aquela bombona ali, nossa, ó. Que Deus abençoe o Eduardo também. Legal, ele vai assistir o vídeo. Esse. Legal. Eles vão ter tão em dobro. Agora, eu fiquei abismado que o Edu tá te dando gordura de porco pra fazer sabão. Esse sabão tá muito chique, Margarida. Ah, tá chique demais. Tá, não tá? Você usava o que antes? Que... Gordura de porco. Você sempre mesmo. Usou gordura de sempre, porco? Só, até agora só estou fazendo gordura de porco. De vaca não fiz ainda, não. Tá, é porque a dona Cida faz com gordura de vaca, né? Gordura de vaca. Eu tô só, até agora só com gordura de porco mesmo. Você aguenta levar essas panelas aí? É pesadinho, né? Ai, alegria tanto que eu aguento levar assim, Tio. Aguenta levar até mais, né? Até mais. É, beleza. Nossa, bicho, mas... Sabão não vai parar, Margarida. Aí, Vera! Como Deus é bom e as pessoas desse mundo, olha! Olha, pra você ver! É só gritar que a turma socorre. Nossa. Aqui. Nossa! Nossa, um cacho, uma caçarola que tem! Olha, pra você ver, menina, que bênção! Agora vai sair sabão! Agora? Agora vai! Ô, Vera, é que a Margarida, ela fala baixinho. Se ela tivesse falado mais alto, tinha chegado antes. É, a Adriana viu no grupo aí, já vamos atrás. Valeu, viu? Você vê, que benção, olha. Nossa, essa pessoa que Deus daqui, nossa. Pena que eu não sei quem que é. Não precisa saber, não precisa saber. O que a mão direita faz, a esquerda não precisa saber, né? Que Deus abençoe muito essa pessoa, Eduardo. É, porque você vê se ocorreu na hora que eu tô precisando. Na hora certa, né? Então, você precisa aprender a gritar, porque a Vera falou que foi ela que deu ideia, né? Ela mesmo. Você peça porque aparece. Vamos pôr a perna furada? Vamos pôr, botar as três juntas aí. Ô Margarida, eu quero que você conte um pouquinho do sabão, né? Porque tem gente, talvez, que vai ver esse vídeo, né? Não sabe o que é o sabão de cinza. Aí eu queria que você contasse um pouquinho como que você começou a fazer. Se você fazia isso quando você era mais nova, viu a mãe fazendo, como que é? Não, a mãe fazia. Aham. Aí eu comecei a fazer de agora de pouco tempo. Uhum. Aí ajudava a mãe a fazer, né? E aí você lembrou como que era, não? Eu lembrei. Você fez do jeito que a sua mãe fazia? É, só que antes, né, não ponhava tanta planta assim para que fazia mais para lavar roupa, né? E... Mas vocês usavam também pro cabelo, pro banho, né? Ela colocava umas plantas, mas não era tanta plantas, né? Gente? Sei. Aí eu já tô aumentando as plantas, porque o sabão nem tá ficando escuro, o sabão tá ficando claro de tanta planta. Ah, de tanta planta que você coloca? Quero, quero. Ah, tem pronto aí? Só que aqui dentro tá muito feio. Vamos lá, vamos lá fora. E tem essa música aí também. Aqui ah, ele tá ficando mais claro. Você sabe que o da penha também, ele fica clarinho assim. Aí, ó. Só que ele fica bem durinho e depois ele dá uma revoltada. Então, eu acho que ele pega umidade, né? Eu não sei se ele pega umidade, ele absorve umidade, né? Deixa eu ver, ele tá durinho? Aí, ó. É, ele tá aí durinho. Aí depois ele vai dando amolecida. Aí, na paia aqui também. Mas você não fez daquele jeito que eu te falei? Você enrola no plástico. Ah, não, pode entregar, aí eu rolo tudo no isso, plástico. Isso, é. Que daí não dá outra. E também tem líquido agora também, seu Chico. Ah, ela tá diversificando. Agora tem de todos os tipos. Você botou até rótulo, fia. Deus do céu, que chique, fica aqui, bonito. Deixa eu ver, ó, aí ele, depois que arruma ele, tá bonito. Ele vai amolecendo. Tá bonito. Vamos, vou filmar ele aqui, assim. Tá muito lindo, Margarida. Muito legal.
E aí, você tá conseguindo entregar pelo correio ou não? Tô. O correio tá fechado ou tá aberto aqui? Ontem tava fechado, acho que vai abrir amanhã. Ah, vai abrir. Eu até tenho entrega aí pra entregar. Uhum. Tem uns pra ver o valor. Uhum. Aí eu... Mas eu tô entregando normal. Que legal. Graças a Deus. Mas então o correio aqui não fechou? Não. Ah, não fechou, legal. Não. Então tá jóia. Teve uma semana que ficou fechado, mas depois abriu e tá funcionando normal. Escuta, mas tudo isso aí já tá encomendado ou não? Isso aqui já tá tudo encomendado. Encomendado. Tem que fazer mais, eu tenho mais encomenda. Tem mais encomenda. Então é melhor nem... Eu tô vencendo os encomendas, seu Chico. Então é melhor não falar seu número, né? Mas o povo vai... Todo mundo já tem, né? Legal. É, já tem o número. Legal. Isso aqui é a cinza? É de corda, não? É, isso aqui é que eu já usei. Já usou. Isso aqui eu já vou colocar na horta. Isso você vai botar na horta, que não perde nada, né? Quer ver? Pra ver a que eu já coisei, tá aqui, ó. Quero. Quero. A água é cor de Coca-Cola? Ah, isso aí é de quadra. Essa aqui é de quadra que coloca. Quantas vezes você passa a água na de quadra? Eu passo as 3 vezes, aí ela pinga, eu coloco de novo. Você coloca a mesma água para passar de novo? Pra passar de novo. Aham. Uhum. E as plantas que você coloca na cinza, que hora que você coloca? É junto com a cinza? É no fundo da lata. Ah, você forra de planta no fundo da lata. E pega as plantas tudo. Aham. Uhum. Ah, tem aí? Pega as plantas tudo, vamos ela furar, se pôr vou mostrar, aqui, né? Ela furadinha essa lata, né? Aí vamos se pôr, eu pego uma das plantas que eu vou colocar. Uhum. Aí eu forro tudo aqui dentro, né? Tá, e por cima você coloca a cinza. É, aí eu coloco todas as plantas que eu vou colocar aqui, aí coloca cinza, daí tem que socar a cinza. Uhum. Olha o telefone, ó. É freguês? Dá licença um pouquinho. Deixa, olha lá. A notícia. Oi. Oi, mãe, benção. Deus abençoe. Tá bem? Tô bem, você? Tô bem. Eu conversei com uma mulher do grupo lá em São Francisco. Ela é do restaurante Bicho Rio dela. Falou pra senhora ir lá dar uma olhada na panela pra ver se alguma dá pra salvar. Fia, nossa, tô tão feliz. Eu ganhei duas. Que, mãe? Eu ganhei duas. Sério? Sério, você vai ver, seu Chico tá aqui gravando. Foi ele, o Eduardo deu uma e ele arrumou uma. Nossa, tô tão feliz. Ai, que bom. Nossa, agradecer essa mulher aí. Nossa, eu tô tão feliz, eu tô com duas agora. O que eu falo pra ela então? Aí você agradece ela por mim e fala pra ela que o seu Chico conseguiu por mim. Tá bom então. Tá bom? Tá bom. Mas agradece ela pra mim, Deus abençoe, você cuida também. Pode deixar. Tá chovendo panela agora, Margarida? Nossa, seu Chico. Ô, oh, beleza, nossa, viu? Só absorver. Olha, você tá com a sorte, hein? Bom demais. Bom demais, nossa. Ô, Margarida, você tava explicando. Bota lá no fundo a... É, aí coloca todas as plantas lá dentro, aí depois eu venho com as cinzas. Uhum. Aí os peixes as cinzas em cima, aí eu vou socar todas as cinzas lá dentro. Isso, diz que tem que socar, né? É, porque se não socar, o senhor coloca a água e já vaza de uma vez. Ah, tá. Aí o senhor fazendo assim, o senhor vai colocar a água, vai sumir tudo, ela demora pra pingar. Uhum. Às vezes tem algum que no outro dia que ela vai pingar. Tá. Aí é a que sai boa. É a que fica mais tempo ali, isso, né? Entendi. Aí o senhor tem que ver, colocou a água fervendo, sabe, pra nós poder sair o... Diz que é fervendo mesmo, que é boa. Frio, não sai. Uhum. Aí ela coisa aqui... E que planta que você coloca, Margarida? Quais são as plantas que você escolheu pra colocar? Eu coloco piracá, erva São João, que eu aumentei a erva São João, que no primeiro eu não coloquei. Aham. Uhum. É babosa, balso. Eu vi, aqui é picão, né? Que você esse colocou. Aqui é picão. Mas você usa picão também, não? Eu coloco picão também. Mas isso aí é da sua cabeça ou é que você viu alguém fazendo? Como que é? Não, é que isso aqui tudo é remédio, né? Daí, isso aqui foi uma coisa que da minha cabeça eu pensei, falei, não, tudo é remédio. Uhum. Porque o remédio o picão é remédio de inflamação também, né? Sim. Aí é na onde o picão e o... Erva São João. Erva São João e eu mesmo que não vi ninguém fazendo, não sei. Sei se alguém coloca isso aí. Uhum. Aí eu resolvi colocar. Por isso que tá ficando bem claro. Mais que claro, tem muita, né, planta. É. Tá. Aí, então, aí tem a babosa, o picão, o piracá. Erva São João. Erva São João. Que mais? E o
Chapéu de cor. Chapéu de cor e o balsa. Chapéu de cor e o bálsamo. É, chapéu de cor também eu coloco. Pra quem que você conhece que é bom o chapéu de couro, Margarida? O chapéu de couro é bom, nossa, pra hemorroide, um punhado, não sei se por causa de rir, mas é pra remédio pra bastante coisa. Aham. Só não sei se por causa de rir. Eu acho que chapéu de couro é depurativo do sangue, ele limpa o sangue. Ah, é verdade, né? Mesmo, é, limpa o sangue também. E é gostoso o chá do chapéu de couro, eu gosto muito desse chá, quando eu acho ele, né? Você acha ele fácil aqui? Na onde tem, é lá na onde o Ari tá morando, eu preciso de lá ver se lá pra mim. É do lado da hortinha ali, né? É. Que tinha o chiqueiro ali da Dona Lourdes. É, eu tô usando, até eu peguei lá com a Dona Lourdes. Foi lá os últimos que eu peguei também. Aí eu peguei uma sacolada, aí eu guardei, aí eu guardei ele pra secar. Uh-huh. Aqui, eu coloco também isso aqui, é... Que é isso? Ai, meu Deus do céu, eu esqueço o nome dessa planta aqui. Isso aqui é remédio também. É um... Deixa eu cheirar. É um remedião, é... Mastruz, erva de Santa Maria. E... Não, não é erva de Santa Maria, não. O que, que é isso, irmã? Nossa, eu lembro o nome desse remédio, eu esqueço, dá trabalho pra lembrar o nome dele. É, eu não tô lembrando, tem o caule com quatro partes ali. Qual será? Ai, meu Deus, eu já sei, mate-mango. Isso, mate-mango. Ah, mate-mango. E mate-mango, você conhece que é bom pra quê, mate-mango? É bom pra um monte de coisa. Eu sei que é bom pras coisas do fígado, fígado, estômago, né? Estômago. É. Essas coisas assim de coceira, dor nas pernas, as pessoas fazem banho. Ah, faz banho. Ah, ele faz banho. É, cozinha tudo, é piracá. Uhum. Essas plantas e faz banho. Eu lembro quando eu tava ruim com as pernas? Lembro. Então ele curou com isso aí. É mesmo? Esse machimango. Machimango, olha só. Aí ele cozinhava e lavava as pernas. Que legal. Ele tá lá na fuçando na horta. Ele tá lá, né? Ele no parque, velho. Lá pra ver ali o... A babosa. Babosa tá ali, bonitaça. E o bálsamo é aquele do lado? Não, né? Aquele lá é outro. Não, o bálsamo tá... Você tem bálsamo aí também? Mostrar pra turma. Só que tá tudo pelado. Porque você já tirou um monte, né? É, agora eu tô pegando lá da horta. O bálsamo tá pra rua, tem aqui, ó. Ah, o bálsamo tá na rua, a pessoa já passa e já pega, né? Tem lá em cima, lá, ó. Tem mais ali no vasinho. Não, mas aqui, graças a Deus, ninguém pega. Ninguém pega. Ou se pega, você nem fica vendo, nem fica sabendo. Também, é pouquinho, né? Nem fica sabendo pra onde é que foi. Ô, Margarida, fala uma coisa. O que, que o pessoal que usou o sabão contou pra você? Porque eu sei que a Dona Cida tem umas histórias bem cabulosas, assim, de gente que não conseguia curar, coisa que fazia anos. E de repente usou o sabão de cinza e foi poucas vezes já melhorou, né? Aí eu tenho uma pessoa que comprou, aí o primeiro que ela usou, ela até comprou mais um. Ela disse que ela estava com os negócios no braço, aí ela usou, disse que estava sendo bom. Aí ela já comprou mais um. Aí tem gente que já comprou lá da Banda de São Paulo, lá já encomendou mais, mas só que ainda não falou ainda. Ah, os efeitos que deu, né? Os efeitos, é. Não tem mais história ainda pra você contar. Aí ainda não tem história, só tem essa uma que o braço dela está sendo bom. Diz que está sendo bom. O braço dela. Legal. Mas por enquanto ainda não tem ainda história ainda. Mas eu tenho certeza que vai ter muitas, viu, Margarida? Porque... Esse sabão é muito medicinal mesmo. Eu espero, porque eu faço com carinho o sabão, né? Eu ponho as plantas que eu sei que é remédio. E demora quanto tempo para fazer, Margarida, uma leva, aquele tacho lá que furou? Olha, eu falar a verdade, o senhor, foi os primeiros que eu fiz, eu levei mais de mês para tirar do fogo. Eu acho que é por causa que eu não sabia muito bem, né? Aham. Uhum. Aí agora tá, é uns 3, 4 dias, 5 dias, já tá pronto quando não dermancha. Porque tem um que eu fui fazer, dermanchou, eu não consegui dar ponto. Não conseguiu voltar mais. Aí nem aproveitou? Não aproveitei nada. Nossa, eu não sei se a Dona Cida falava que tinha que jogar mais de coada. Ah, eu coloquei, nossa, não eu adiantou. Acabei com a de coada que eu tinha, pingava outro, não adiantou nada. Ele ia chegando num ponto, quando pouco eu juntava gordura, eu colocava. Nossa, eu fiz o que pude com ele, não deu certo. Ah. Aí põe no canto lá, fui fazer outro. Aí o outro deu certo. Deu. Então, antigamente o povo falava assim, que não podia chegar gente na casa e nem criança chegar perto do tacho. Diz que se chegasse gente da porta pra dentro, desandava. Não, dependendo gente, da pessoa. Dependendo da pessoa, né? Que a energia da pessoa não era boa, né? É. O não... meu mesmo demanchou porque uma pessoa chegou não, aí. Não fui eu não, aí, né? Não, eu vi outro dia. Não. Aí demanchou, não tem mais jeito. Legal. Ô Margarida, ó, parabéns, viu? Eu fico muito feliz que você esteja fazendo sabão de cinza.
porque eu acho que é um remédio muito importante que estava sendo esquecido, né? E assim, que gente que tem essa disposição de fazer, ainda fazer para entregar pelo correio, nossa senhora, eu acho que é uma benção que nós estamos ganhando, Por todo mundo, viu? enquanto eu tô animado, né? Vamos ver Ah, quanto que, não, vai. nem fale isso, Magali, o que é isso? Eu Vamos espero que ver. você fique fazendo muito e que muita gente aprenda com você, viu? Que as pessoas aprendam, porque essas coisas boas a gente tem que passar para frente, né? É, tem que ser essas pessoas mais novas, né? E É isso, aprendendo, é. fazendo, né? Porque a gente já tá velho já. Margarida, faça favor, que você tá velha, quantos anos você tem? Eu tenho que fazer 50 anos, eu tô Então, velha, que Sofia. velha onde, entendeu? Então eu tô Tô caduco. velha. Eu tô com 63, eu já tô acabando, então. Sofia. Ô Margarida, então obrigado de você ter me dado essa chance de fazer um favor para você. Quem agradece sou eu, Sotinho. Eu não sei nem como agradecer, viu? Só de você aceitar isso aí, só de, já Nossa, tá bom. eu. Nossa, não tem nem palavra. Pronto, então não precisa Tem nem falar nada. palavra, Só Sotinho. essa carinha já mostrou. Aí que eu fiquei muito feliz, eu fiquei, porque eu falei assim: nossa, agora não E vou fazer agora, mais né? sabão. Não, mas essas coisas tudo tem jeito, nós arruma. Aí eu não tenho nem palavra, é só agradecer mesmo. Próxima Que vez você Deus dê grita. bastante saúde para essas Pra pessoas aí todo que me mundo, todos ajudou, nós. todos nós. Legal. Então tá bom, vai fazer o seu sabão lá, Margarida. Tchau. Tchau, Sachi. Deus abençoe, Sachi. Amém, amém.